dia, boa tarde, boa noite. Ninguém sabe o horário que vai assistir esse vídeo aí. É, com certeza. Sono tem. Boa noite. Boa noite. Boa dia. Boa noite. Boa madrugada. Boa noite. Tá ficando roxo, né? A Paula tá sofrendo com esse começo dela, coitada. Acho que você tá forçando muito aqui em cima. Mas enfim, aconteceu o evento ontem. É evento e não tô falando. Oh, calma, deixa eu terminar de falar, cara. Não, fui convidada. É uma pessoa só foi convidada. Num horário meio inusitado. Eita, Índia! Meio inusitado. Não, mas eu não sei. Soltar polêmica, não. Vamos soltar polêmica, né? Não, não é isso que eu tô falando. Isso aí não tem nada a ver. Ela soltou coisa no podcast que não podia, mas enfim. Isso aí é outro assunto. O assunto é você agora. Deixa eu falar. Ai. Não, é que, tipo assim, a gente tava percebendo... Você vai fazer presença ontem? Calma, Paula. Vou fazer um suspense aqui. Não, posso ver? Calma aí, deixa eu ali. Cê, a gente chegou ontem, você falou pra mim que você ia fazer o quê? Presença. Tá. Que horas que era que você ia fazer? Uma. Sair daqui é uma. Que salto que você foi? É... Que salto que você foi? É, podia de tênis, eu tenho aqui, ó. É no Barcelona. E o flyer que você não postou? Nem flyer, nem divulgação de vídeo. Ah, a gente achou um pouco meio suspeito essa atitude. Vou pegar um corpinho. É! Olha, mas é sadinha. Ela deu risada e não desmentiu. Foi no M, né? Oh. Vai, se fale! Mostre! Menina eliminada comprometida, Barcelona House. Permitido usar tênis. Que presença é essa, gente? Eu quero a presença dessa, pode usar tênis? E não precisa postar flyer. E pode chegar 2 horas da manhã? Não, mas é porque eu fui substituir a menina que não foi. Hã? Fazer substituição da menina. A gente achou meio suspeito, né? Sair 2 horas sem salto. Não postou flyer, não postou nada. A gente achou que você ia estar no erro. Ah, não. Mas nem tudo a gente precisa postar, né? Não, precisa sim. Não, é divulgar. Não. Não. É, se você fazer presença, você tem que postar. É verdade. É que queres. Eles te pagaram já? Hã? Te pagaram? Sim. Sem postar? Sem postar? R$100. Me indica nas suas presenças que eu quero ir também? R$20. Não, isso que eu nem tinha. A falando que a balada era frente do parque. Era um capô. Em frente do Parque do Carmo. Eu nem tinha me tocado disso, Darlan, que associou as coisas agora. A gente faz presença também. Geralmente tem que postar um flyer, porque na verdade a presença mais é que chamar a divulgação pública. Eu também tenho vício, eu sou presença VIP. É, às vezes. Mano, você já tem o nariz grande. Você fica chegando assim na câmera, o bagulho vai tampar tudo. É pra cheirar vocês melhor. Ixi. Não quero que me cheira não, obrigada. Débora, tava falando, raposa. É que ontem ela recebeu uma plaquinha de fedida. É, eu achei isso uma palhaçada. Nossa, é, mesmo. Parça. Bagulho mol. Caralho, você... Bota necessário. Nem assiste, nem subiu o vídeo ainda. Você já sabe. É, não sente o cheiro de longe, né? Cheiro de piranha. O nariz é grande. Ficar quieto pra ele. Não, eu ia falar piranha mesmo. Tá, mas vamos lá, voltando. O que você falou? O que você tá falando da presença, mulher? Ah, é que presença nada mais é que chamar a atenção do público, né? Onde saltinho. Tem mulher, vai e anda. Ah, amiga, mas quem fecha no Barcelona sabe muito bem como Barcelona é, como a organização de lá é. Mas não precisa postar flyer? Quê? Não precisa postar flyer? Não falou nada pra mim de postar nada, só falou pra mim. Nossa, eu quero nessas presenças, não precisa ficar num salto do... quebrando meus pezinhos. Mas no Barcelona, se você pesquisar, você quer presença, se você pesquisar quem é o Barcelona, como que é o Barcelona, a gente pode falar como não, onde que é? Ainda mais quando você chegar assim por depois, pra destruir outra pessoa. Não, onde que é esse bagulho? Lá na Vila Nova, ali perto do Mac. Não faz merda. Alô! Vamos ver. Vou pedir pra ela me colocar nesse cash.
usar essas que vai me ensinar da hora. Tipo, a gente faz com... Porque quando eu saí daqui, meu celular tinha descarregado. Aí meu celular tinha descarregado na hora que eu desci lá embaixo. Tava até encostando no portão, ele morrendo de medo, esperando o Uber pra poder sair. Podia ter esperado aqui dentro. É, isso que eu ia falar, você devia ter esperado aqui dentro. É porque já ia fechar a porta aí, pra não fechar a porta aqui lá embaixo. Ele deixou aberto. O vizinho tava ali fora fumando. E a gente ainda pediu o caldo, não foi? Eu gritava que aí, né? Aí eu peguei e fiquei lá embaixo esperando coisa. Aí, tipo, eles pagaram 120, mas aí fiquei, pararam meu pra me poder ir. Aí já pagaram seu Uber? É. Nossa, eu tô falando, essa presença é boa. Mas aí tirou. Pagar Uber, não precisa ficar de salto. Eles pagam 120. Pagaram só 100 reais, porque tiraram 120 do meu Uber. Porque eles 50%. Tipo, no Barcelona que você faz, tem muitas meninas que não gostam de Barcelona por causa desses negócios. Mas eu tô precisando, tava sem dinheiro, então. Acabei indo. Nossa, mas eu também. Wadawa. Porque, mano, nossa, quem faz. É muito ruim ficar de salto. Balada, TBT, Tajo, que regente, né? É, tem que ficar de salto. Graças a Deus, onde eu vou só como artista. Essas baladas aí, mano, se você pega pra fazer uma presença de segunda a domingo, no caso, né? Os pés choram. Mano, nossa, os pés choram. E você não pode descer do salto, não. Até dar horário, você não pode descer, senão. Quem desce do salto não recebe. O cash que a gente tá não pode, tem que ser salto alto mesmo. Fino? Não, salto altão. Não pode ser daqueles baixinhos. Ah, sei. Tem que ser salto alto mesmo. É os que eu uso também. E tipo, você não pode sentar, você não pode ficar muito no celular. É foda. E ainda falam que presença é fácil. É. Faça presença que é fácil. Mas é isso. Você acredita nessa história dela? Por causa disso, mas... Você acredita nessa história dela? É claro, você é louco. Você tem certeza? Não sei. Com todas as... Ixi! Com todas as circunstâncias e consequências. Acredita nela. Você acredita nisso? Ixi! Tá meio a meio. Tá metade cá e metade lá. Olha, eu não sei, sabe? Pode ser que sim, porque, né? Por que ela daria mentira? Foi. Fora da casa. É, tá certo. Não descobriu nenhuma regra. Eu mostrei na conversa pra vocês do negócio. Eu não li. A presença. Eu não li. Eu acredito um pouco, porque realmente eu já fui nesse tal de Barcelona, é um lixo. Desculpa aí, produção, corta aí. Corta, já produção! Eu fui louco lá, entendeu? Eu também já fui num rolê aqui junto com o pessoal, que quando eu cheguei lá, as presenças eram como? Você sabe qual era? Escandanga do Brás? Aqui, você lembra? Olha! Era desse tipo que eu acredito um pouco, mas... É um pouco estranho. Ah, não sei, né? Ah, sei lá, eu acho que... Não, acho que é verdade. Ela foi mais na presença. E eu acho que ela não teria por que mentir, né? É, porque quando eu vou... Depois da presença, sim, eu fui com meu boy porque eu ia ficar até 4 horas da manhã. Você foi pra onde? Até 10 horas da manhã na rua. Depois você foi pra onde? Casa do meu boy. Então ela foi. Oh. Então ela era... Namora, cebozinha. Danadinha. É, você parece namorada. Mas, ô Larissa, peraí. A gente de manhã veio comprar qualquer coisa, ela falou que tinha ido pra casa da irmã dela. Bom, Rani. Não, pera. Não, eu falei que fui pra casa da minha irmã, mas é porque tá ligado, né? Já que quer você já tá mentindo. Já que quer começar nesse assunto, vamos nesse assunto. Agora ela meteu o louco. Ela falou pra... Agora não tem mais como defender também. É, ela falou pra Isis que tinha ido da irmã dela. Aí agora ela falou que tava na casa do pai dela. Por passar a vida nisso, tá muito enganado. É, cabelar o palhaço. Tá de certa, boa. Tá de boa. Porque casa. Uma vez eu falei, tava no aniversário. Eu ia no aniversário, mas aí eu toquei os planos na hora. E eu descobri pelo stories dos outros. O aniversário dela era diferente. Mandou até feliz aniversário pra Adriel. Ela falou assim: vou aniversário de uma amiga sapatão. Aí eu vi numa outra menina, de nada a ver. Ô, oh, parabéns! Eu queria falei, comer o falei bolo. Falei assim, Japinha, parabéns! Nem sabia que era. Era eu que ia comer o bolo. Ou você ia ser comida como bolo, eu acho. Sem vergonha, mau caráter. Tá vendo aí, espectadores? Mas acabou que ela realmente foi pro boy. Gente, deu pra comer essa capinha, né? Cara, pode cair, ele é da hora. Vocês viram antes, né, que a... Você quer que eu fale de você? Que a Rania pegou e falou. Você quer que eu fale de você, Rania? Nós não é amigo? Falar o quê, Rania? Vai? Nós não é parceira? Cala a boca. No outro vídeo ela falou que ela sempre fala um pouquinho de coisas com verdade, viu? Mas aqui eu falei, verdade e mentira, porque aqui é um equilíbrio, eu acho né? Que ela foi comer o bolo, sim. Ela foi comer o bolo. Não tinha bolo. Não tinha bolo, só tinha gin. Então eu acho que ela comeu o kibe.
Sem gin, sem ela. Tava, não, com gin e com ela, né, filha? É, porque tinha gin. E tinha ela. Tá, então foi uma meia mentira que ela contou. No próximo vídeo eu vou falar o nome de 4 gados da Rania. Eita. Entendeu? Eu sei umas. 4 gados da Rania. Eu sei umas, hein, Rania? Eu sei duas. Eu sou uma. Quatro gados? Ah, eu sei. Posso começar já com suas iniciais? Não. Ah. Eu acho que eu sei. No próximo vídeo. Não, eu acho que eu sei. Ele já gostou. Sabe o que? Sabe um de quê? É, ele falou que é um. Não, sabe um? Não, não, não. Ah, ele falou que é um. Eu vou ser marcado. Tá, pra finalizar o vídeo aqui, então foi uma meia mentira que você contou, que você foi pra presente, mas acabou... Ô, pessoal, aqui, garoto. Você acabou que foi no boy. Eu sei, sim. Mas você meteu louco. Não, mas eu fui na presente. Não, a gente tá falando que você foi, mas depois você foi pro boy. É isso que a gente queria saber. Que hora você chegou? Ela chegou aqui 11 horas, né? Na hora que você mandou mensagem? Sim. Era 11 horas. Era umas 11 horas. Mas o bagulho é o seguinte, finalize o vídeo aí, parceira. É, gente, é porque era pra gente ficar falando quando eu escutava, né? Todo mundo tem seus pontinhos, sério. Vai, filho, mulher, finaliza o vídeo, mulher. Então, finaliza o vídeo. Vai mais um vídeo pro canal. Deixa seu like. E esse vídeo dá? Se inscreve. Ixi, tá fraca, tá fraca. Vai, de novo. Gente, isso aqui é mais uma finalização do vídeo da DM House. Deixa seu like, compartilha, comenta muito. E esse vídeo... Vai. Ih, calma aí, vai, puxa aí. Ai, saco, vai. Puxa. Gente, isso aqui foi mais um vídeo deles me trolando, querendo puxar meu saco, entendeu? Mas é isso, gente. Se inscreva no canal, deixa seu like e comenta. E esse vídeo é da... DM House.